O amor é paciente. O amor não se irrita. O amor não é egoísta. O amor é bondoso. Pra vir do bebezinho. Qual é a sensação de casar com ele dentro? Ah, é bem emocionante. E ele vai participar dos dois casamentos. Um dentro da barriga da mamãe e um fora, né? Esse ano vai ser o religioso só, e a festa e outra cerimônia vai ser o ano que vem. O amor tudo abraça. O amor jamais acabará. Ele se mexe muito? Muito. Chuta bastante. Onde ele se mexe mais? Aqui. Tudo isso porque o amor encontra o outro. O amor avança. O amor é crucial. Vai dar tudo certo. Ele desculpa tudo, crê tudo, espera tudo e suporta tudo. O amor jamais acabará. Quem ama quer ver o amado sempre feliz. E se o contrário acontece, o amor tudo suporta. O amor tudo crê. E o neném também está com a mão aqui dentro. Que Deus o